Thank you.
Mas aquele não é preciso fazer nada com o levo, o vento vai levá-lo ali para a margem. O vento vai levá-lo ali para a margem, não é? Paulo, não está para os meus livros, tenho que buscar a cama.
João! Pá, a cana da pesca está ali, pá. Está ali ao pé daquela barraca de lá de lá. Gente, olha lá, ficou ali preso. Não é possível.
Palmares, não era, Mónica? Sim, fazia no Palmares, já. Era muito boa. Opa, que voo que é o luxo. O mato era uma marca. Aí agora, dá. Qual foi? Tem que ter aqui lá e tal. Não, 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 não
Ficou muito pesado com a reparação importante. Ah, é? Talvez não faça o que
Para gravar em claro, para gravar em claro. Para gravar em claro, para gravar em claro. Para gravar em claro, para gravar em claro. Pior que acho que já tem que matar a onda. É para o outro lado, olha que é para o outro lado. O vento está daqui da tua esquerda. O vento está à tua esquerda. É pesada a asa. A asa é mais pesada. Olá, o vento está aqui à tua esquerda. Olha que já não há barqueiro. Voltei a ver. Agora para tirar. Já vem. Não sei se foi ele aí, Charlotte. Aqui há muito tempo lá.
Mais uma virada para o lado. Chove.